Para iniciar a comparação, o Moto G7 Play é o smartphone 4G dual chip com 14,7 cm de altura, 7,1 de largura e menos de 0,8 de espessura. Por sua vez, o Moto E5 Plus também é um aparelho 4G dual chip, mas com 16,1 cm de altura, 7,5 de largura e 0,9 de espessura. Na parte da frente, o G7 Play tem tela Max Vision de 5.7 polegadas HD Plus e a câmera frontal de 8 megapixels com flash. Já na parte da frente do E5 Plus, temos display Max Vision de 6 polegadas HD Plus e a câmera frontal de 5 megapixels com flash. Agora, na parte traseira do G7 Play, vem o sensor de digitais e a câmera principal de 13 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do E5 Plus também traz o sensor de digitais, mas com câmera principal de 12 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o G7 Play chega de fábrica com o sistema Android 9 e processador octa-core junto com 2 GB de memória RAM. Já o E5 Plus vem com Android 8.0 puro e processador quad-core ligado com 2 GB de RAM. Além da bateria 3000, o G7 Play tem armazenamento de 32 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 512 GB. Do outro lado, o E5 Plus conta com bateria 5000 e com armazenamento de 16 GB, expansível até mais 256 GB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo, você pode acessar o link para comprar parcelado ou com desconto. E para terminar, os destaques finais do G7 Play são as funções de desbloqueio por reconhecimento facial, de modo retrato e filmagem em 4K. E os destaques finais do E5 Plus são o foco a laser na câmera traseira, o rádio FM e o Moto Ações, que ativa várias funções do celular com diferentes gestos. Legal, né? Confira as nossas dicas de aplicativos para os dois celulares. Os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.